Estamos começando mais um Checkmate Cash nessa quinta abençoada, não é isso, irmão vindos Quinta abençoada, é verdade. Toda quinta você sabe, né? Tem, pode, tem Checkmate Cash, agora novo horário, né? Eu queria começar fazendo um pedido, rapaz, especial. A Eita. gente tá pertinho de atingir mil inscritos. Legal. Se cada cara. um tiver nessa live aí, já der aquele se inscrever, ativar o sininho e tal, vai ajudar muito a gente, viu? É uma conquista, quem chega nos mil inscritos sabe, a gente tem menos de um ano de podcast, graças a Deus nosso podcast foi muito bem aceito, levando boas mensagens, né Ramon? Verdade, a cada programa é uma sementinha lançada. É né? isso aí. E hoje nós vamos conversar com um grande neto evangelista, ele que é deputado estadual, agropecuarista, que eu vi isso no seu currículo <laughs> também, não é isso? Advogado é isso. e atuante aí na área ainda. E a gente quer conhecer um pouco mais da história dele. A gente, Neto, primeiramente bem-vindo. tá? Obrigado por aceitar o convite de estar participando aqui do nosso checkmate. A gente sempre abre com louvor, que tudo que a gente faz se coloca para Deus sempre à frente. E depois a gente vai começar o nosso bate-papo. Pode ser? Pode ser, pode ser sim. Vamos lá então. Pode ser, então vamos lá. Você de casa também hein? É, Tá junto com a gente. Né? Eu vou reforçar aqui o pedido do Léo: né? se inscreva, compartilhe o conteúdo. E também deu o like, que é muito importante. Mas vamos lá, a gente, a gente aqui, o principal objetivo é abençoar a sua vida. Então, louva com a, louva com a gente, é, que você possa ser abençoado pelas, pelos testemunhos aqui. E é isso aí, vamos lá, Deus abençoe. Aleluia, aleluia. Se o sol se poria, a noite chegar, tu és quem me guia. Se a tempestade me alcançar, tu és meu abrigo, se o mar. Me submergir a tua mão, me traz a tona pra respirar e me faz andar sobre as águas. Tu és Deus da minha salvação és o meu dono minha paixão minha canção e o meu louvor ah. cantou também, é, veio é, cantando então Todo mundo pegando o pé do Marrom. <laughs> né? Neto, bem-vindo meu irmão, obrigado <laughs> por aceitar esse convite. Valeu, eu que agradeço. Viu, mano. cara? É, a gente já começa perguntando hoje, hoje. A gente vai mudar um pouquinho a atmosfera de repente do que até hoje já passou por você. A gente quer conhecer quem é o Neto antes do deputado. Como é que você chegou? Como é que veio o primeiro start, o primeiro checkmate que a gente pode dizer para você virar um político e tal? Queria que você contasse um pouquinho de sua infância e ascensão até tudo isso, cara. Ah, Léo, primeiro assim, prazer estar aqui com vocês. Valeu. Eu te agradeço. Obrigado aí pela, pela abertura da, desse é bom, né, papo né, aqui no é. Checkmate é Cash. Bálsamo, né? É bom demais. Adoro. Muito bom. Aí eu dei uma de marrone aqui, né? <laughs> você é cristão, né? Sou, sou cristão. É, sou cristão, que bom, cara. E é muito bom a gente poder iniciar um bate-papo depois de, de louvar dessa sempre forma. Bom. E assim, a vida pública para mim, ela sempre foi um, algo que estava muito próximo, muito próximo de mim, porque é, meu pai foi um homem público. Né? E ai daquele filho que não sabe honrar seu pai e sua mãe e não vê no seu pai muitas vezes um espelho. Não é obrigatório que o filho siga a mesma carreira que o pai vai seguir, não, não é isso. Mas eu tinha no meu pai, sabe, meu herói, meu, meu espelho, meu alicerce, né? Uma referência. Então, é uma referência. Realmente uma referência. Que é o que. Diga-se de passagem, é um verso de hoje. A sociedade de hoje isso. É isso, né, cara? Eu acho que a decadência hoje, mais da juventude, é devido a isso, né? Essa falta é, de referência ali dentro de referência. do lar. Né? E e assim ele sendo a minha referência ele era um homem público e obviamente eu via aquilo via a forma como ele fazia política e aquilo foi me apaixonando né, no decorrer do tempo e, infelizmente eu adentrei na vida pública depois que perdi meu pai né? ele não ele não me viu entrar na vida pública Sim. Ele tinha, sabe aquele negócio assim? Eu tenho, meu pai era assim, eu tenho o desejo de ver meu filho seguindo o que eu tô fazendo, mas ao mesmo tempo não sei se eu quero política para ele, Você sabe? Já nasceu é, nesse ele, dia, é. esse, eu já então... nasci já ao Sim. meio da, da vida pública, Entendi. né? É, meu avô foi vereador em São ah, João certo. dos Patos, né, no interior do Maranhão, o pai da minha mãe, né? Uhum. E meu pai também já já enveredou na vida pública. Então se assim, eu via aquilo todo dia, né? Eu via aquilo todo dia. Vinha, vinha dele ou como é que foi assim o primeiro despertar de querer ser político? Ele te incentivava não, ou foi uma coisa natural? Não. Por incrível que pareça, ele não me incentivava. Sim. É, óbvio que acabava sendo um incentivo quando eu ia pra ele, com ele para alguns lugares. Mas é porque eu queria estar junto, né? E ele Sim. queria também estar perto de mim, eu ia. Sim. Mas a primeira vez que eu disse para ele que eu queria entrar na vida pública, ele me disse não. Foi mesmo. Foi. Cara. Ele me disse Interessante. não. Eu estava na faculdade. <laughs> Normalmente tipo, os pais querem que, é, que de, sigam as rumo, carreiras, né? Que é. que Mas, quer que sigam um o legado, não quer que é, façam um o legado. O, o, o sonho do meu pai era eu virar um jurista. Sim. Era o sonho dele. Né? Então, eu, eu, e aí eu, verdadeiramente, eu entrei. Minha irmã, começou, minha irmã começou a fazer direito, no segundo período, trancou, depois foi fazer medicina. Porque o sonho dele era ter uma, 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 um filho médico. Né? E um filho jurista. Certo. E aí, minha irmã foi para medicina eu falei: eu sou do direito. <laughs> e entrei no direito e eu tava no, no meio da faculdade quando, em 2008, eu disse a meu pai: eu falei, pai, eu quero ser candidato a vereador de São Luís. Aí ele olhou para mim e falou: não. Aí eu, como não? <laughs> eu um balde de água fria, né? Eu, como não? Ele, não, eu quero que meu filho é, conclua sua faculdade, decido que você vai. Né, Fazer como carreira profissional e depois disso, se você continuar achando que você deve entrar na vida pública, tudo bem, mas eu quero que você conclua seus estudos, né, faça tudo bem direitinho. E isso, é, dois, essa conversa com meu pai foi em 2007, agosto de 2007. E quando foi em janeiro de 2008, meu pai foi acometido por um câncer no cérebro. Né? ele estava no mandato de deputado estadual era o presidente da Assembleia Legislativa aqui no Maranhão e ali ele adoeceu fez a cirurgia os médicos deram no máximo seis meses de vida para ele ele viveu dois anos e quatro meses né foi um fato histórico aqui porque os médicos dele mesmo disseram a gente não conhece nesse tipo de câncer aqui era um nome do câncer era um glioblastoma multiforme nível 4, era muito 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 agressivo. Ele tratou né? só aqui, esse aqui no Maranhão mesmo, que ele, ele fez eu a cirurgia no estado de São Paulo, ah, no estado de São Paulo, e depois fez fez parte do tratamento aqui em São Luís. É. E aí, mas viveu. né, e você não tinha ainda adentrado o meio político quando isso aconteceu, Não né? tinha. E aí eu ficava sonhando com ele, porque assim, quando meu pai adoeceu, eu fazia duas coisas na minha vida. Era ir para a faculdade no turno e nos outros dois turnos era cuidar dele. Era, era minha, sabe? Eu sabia ali que eu poderia há pouco tempo não ter meu pai. Então a minha dedicação de vida foi praticamente exclusiva ali a ele. Né? Eu, minha mãe, minha irmã, e aí. É, a gente tinha condição de, de contratar cuidador, mas não. É, Sim, vamos nós cuidar amor, dele. Então, eu literalmente eu, eu dava banho no meu pai. Né? Limpava ele. E ficou bem debilitado é, ficou né? ficou eu, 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 eu antecipei o um meu casamento para poder tê-lo no meu casamento Sim. porque ele, no dia que eu casei ele já estava de cadeira de rodas e já não falava mais né inclusive quem fez meu casamento foi o bispo mário porto olha que legal, legal. Foi o bispo mário porto e grande parceiro é, e há pouco tempo a gente conversava e ele dizia eu lembro no dia do teu casamento teu pai me olhava chorava e só fazia assim um sinal de positivo oh. para ele bispo mário porto Sim. Né? O mário Porto foi um alicerce muito grande para mim na durante a doença do meu Segurar, pai. Segurar, né? Segurar ali isso, espiritualmente sim, sim, aqui, sim. naquele momento que a gente vivia. Vem vários porquês, né, né? É, vem vários porquês. A gente questiona, a gente questiona. É, nessa hora a gente precisa. E, e, como, de alguém, e como pecadores, né? é, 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 não, é normal questionarmos, né? Mas aí precisa de alguém para orientar e né, mostrar que, que aquilo faz parte do ciclo da vida de algum modo. E, e aí antecipei meu casamento, meu pai participou do meu casamento e eu fui. Viajei pra Lua de Mel. Com seis dias que eu tava em Lua de Mel do casamento, minha mãe me liga, teu pai internou novamente, talvez seja a última vez que ele se interne. E de fato, aí eu antecipei o retorno da Lua de Mel, vim pro hospital, ficamos com ele 30 dias ainda no hospital aqui em São Luís, e de fato, de lá ele não saiu mais. Sim. Ele morreu literalmente nos meus braços. A hora que o ele morreu, braço. ele tava no meu braço, no meu braço, no braço da minha mãe. Era, tava dando já. Tinha passado um pouquinho de meia-noite do dia 15 de maio de 2010. E quando ele doente, a gente conversava, eu tava já ali me formando, e eu dizia: "Pai, eu vou, eu vou entrar na vida pública e tal". E o senhor vai estar tá junto, o senhor vai estar tá comigo, o senhor vai ficar uhum. bom, e o senhor vai estar tá comigo. E ele sabia que era um sonho meu. Ele já tava cedendo até aí que ele não queria você entrar, né? Ele não queria mais quando eu tava, eu tava terminando ali a faculdade, né? Sim. Aí ele dizia para mim: "Olha, eu sei que isso é um sonho seu". Certo? Eu, eu, eu não, nunca quis inventar, ele dizia assim primeiro: nunca quis inventar, ah, porque eu sou um homem público, agora eu vou inventar Entendi. meu filho para ser também. Não, se partisse de você, beleza. Se não partisse, que eu também não ia forçar isso. Né? Porque a vida pública, é, é, na minha concepção, ela é um sacerdócio. Tá. É, a, a vida pública. Pra mim ela é, é você saber se colocar no lugar do próximo saber que ela ali é um meio de transformação social e que você é um agente público que pode transformar a vida de uma pessoa você entendia isso antes de entrar na política você já entrou sabendo ou foi difícil adaptar porque Não. eu sei que entrei é sa entrei sabendo só que eu me frustrei no meio do caminho Sim. Né? eu me frustrei no meio do caminho isso é bem interessante foi <laughs> calças do é, <laughs> é mas vou chegar lá tá, só tá, falando aqui lá. de quando eu dizia ele dizia assim meu filho eu sei que virou um sonho seu mas se eu não estiver aqui, você vai realizar seu sonho. E eu sempre retrucava. Pai, para de dizer isso. Você vai estar comigo, nós vamos estar juntos. Quem quer escutar isso, né? É, é verdade, mas é. ele fazia eu dizer para ele: se eu não estiver, é seu sonho, você vai. Tá. Aí eu. Ele fazia eu afirmar isso para ele. Quando ele morreu, eu chamei minha mãe e disse assim: mãe, eu não tenho a menor condição, menor, menor condição de, de entrar numa eleição nesse ano de 2010. Esse ele morreu em maio de 2010, né? a eleição uhum. era em outubro daquele mesmo ano. Eu não tenho condições e tal, ela por mim, você também não entrava. Mas você prometeu a seu pai. Eu falei: não tem problema, eu vou cumprir a promessa que eu fiz a meu pai e pronto, e, e vou encerrar aí. Bom, e aí, aí entrou um o cheque mate para entrar. Um cheque mate né? pra entrar de Farrado. E aí entrei, e aí veio uma primeira frustração. Porque eu era bem jovem, eu tinha 22 anos, eu tô hoje com 34. Tá novo, é. tá novo a cabeça tá branca é. Genética, genética A genética do meu pai, ele era careca Eu só não queria ficar careca Ô, Opa, Então não tá no mundo, tá no lú tá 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 Então fica com o cabelo branco né? é. A Ramon é pretinho é. é. E olha que tô já tô Já, já, já tô achando. Você é mais, mais velho. Já sou mais velho que o que é Neto, rapaz. Eu tenho 42 tá anos. Ah, bom. É, mas sério? é bem mais velho, né? mas não parece, não, tá conservado. Parece que <laughs> mim, tá bem. É. Conservado. Tem quanto lá? Eu tô com 36, eu acho. É. Eu acho que eu lembro. Vocês têm que pedir mesmo pra mim. 34, 34, é. Eu não é. 36, sou mais velho, eu sou de 88, pô. né? Ah, é pra cabelo branco engano, tá vendo? Mas embora, vamos embora. Eu tô sendo chamado de velho? Não, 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 não. Você, não. você está um galã, tá pintoso. Ah, tá pintoso. Ah, Meu, cara, o, sonho da minha mulher, o sonho da minha mulher é que hum. eu tenha cabelo branco logo. Ah, cara. é? Você fala todo dia. Eita, tá nascendo mais um aqui, amor. É. Tu, tá, tu tá lembrando o George Clooney. Olha <laughs> aí. É. É, olha <laughs> oh, Doito, aí. Tá mal não, tá bom não. Mas aí, obrigado pela elogia Eu falo pela ascensão de carreira, tanta coisa já passou por sua vida, já te conquistou tanta coisa com pouca idade, que de fato é só de. Até os cabelos, é, até cara, até cara. Os cabelos. Parabéns, Sim, de É o sonho da gente na nossa idade, entendeu? Mas assim, aí eu, eu entrei e falei, eu tive uma primeira frustração. Essa época, tu tinha que idade, mais ou menos? 22. 22 anos. Né? 22 anos. Oh, 22 é. anos eu entrei e aí entrei com muito gás na época tinha um candidato tinha um deputado estadual eleito que era o candidato a presidente da Assembleia, aliada aliado do governo na época e eu bem jovem, com outros jovens tinham seus deleitos na época também, a gente meio que assim, a gente, não, a gente não quer ele presidente, não melhor candidato do Palácio. Não, a gente não quer, não. <laughs> e aí nós derrubamos o negócio, entendeu? Foi mesmo, Pô, já derrubamos o negócio, assim. eu fui vice-presidente da Assembleia com 22 anos. Caramba, cheguei a assumir caramba. a presidência da Assembleia de forma interina com 23, né? E aí foram assim, grandes desafios. Né? A gente teve que amadurecer ali muito, Politicamente, muito rápido. Politicamente é um vovô, tô falando. É um vovô. <laughs> é, é, né? teve que amadurecer já, muito rápido ali. Já tem um legado, né? Na, na política. É que você é... também, cara. Acredito que uma bagagem do seu pai, de, né? Você respirava tudo isso. e chegou querendo fazer, diferença. Querendo fazer a, a diferença. A verdade é essa, né? Só que aí é muito diferente quando tu tá ali olhando e quando tu entra. E aí foi a minha frustração. Porque eu achava, como todo jovem, que eu entrava na política e eu ia conseguir salvar o mundo. Ah. Sabe? Vou resolver todos os problemas. Sim, Cheguei sim. aqui vamos resolver todos Quem os problemas. Dera, né, né. Antes disso, tu chegou a, tipo, a, a ingressar em algum Grêmio? Porque... Aí eu fiz parte de, de, de da, da faculdade, né? Fiz sim. parte de juventude partidária. Com 16 anos, eu me filiei ah, a um partido político. Tá. Eu tirei eu, queria. Fiz 16, mesmo, queria. Né? fiz 16 anos, tirei o título eleitoral e me filiei a um partido okay. político, okay. fazia okay. parte da juventude do partido. Então nunca né? vi para assim, né? não caiu de paraquedas assim. Não, não. Tava, é, ativamente. Mas também tu, essa, tu já tem essa veia de, de líder herança não, não, não tem essa ver de movimentar, de, de É, desde pegar, menino, tá. a, a bola era, era lá em casa, ah, ah, tá. e eu jogava na época porque eu era dono da bola, porque era bom, <laughs> mas só que eu reunia a turma ali, <laughs> entendeu? Que ele tá falando, né? <laughs> e era bom? Acaba... Não, futebol eu enrolava, eu, jogava, eu joguei minha vida toda vôlei. Sim, eu joguei, nossa, joguei campeonato nossa. maranhense de vôlei, ah, legal, fui campeão maranhense cara. quatro vezes. Joguei campeonato brasileiro pela seleção maranhense de vôlei. Legal, então, então minha, minha, minha praia mesmo ali do esporte era o vôlei, mas o futebol dava uma enroladinha. Sim, entendeu? conseguia fazer. Na época a chamava era Netinho Robinho, porque eu dava umas pedras <laughs> entendeu? <risos> e aí, bicho, na vida pública eu, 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 eu tive essa certa frustração não consigo salvar todo mundo, sim. Né? resolver é. todos os problemas. É o primeiro baque para, é é para quem entra próxima, assim bem jovem, sabe, com um pensamento sim. assim de revolução e tal. Na tua idade ali naquela e... época quem quase nomes que tinham assim, tu... Eu era o mais novo, é. cara, eu era o mais novo. E aí eu eu tive essa frustração, mas depois eu fui entender que através do meu mandato, se eu resgatasse uma vida, eu tava salvando um mundo. Sim porque Léo tu tem os teus problemas é, as tuas alegrias sabe as tuas dores o Ramon tem uns deles e e quando a gente consegue na vida pública resgatar a vida de uma pessoa eu, eu entendi que aquilo estava resgatando um mundo sim. que eu estava conseguindo e assim é, é todos os os é projetos gostoso, que eu já é? desenvolvi eu sentir, é gostoso sim, sim. todos os projetos que eu já desenvolvi já tive a oportunidade de ser secretário de Estado né, de estar no executivo, de estar no legislativo, sempre todos os projetos que eu botei à frente da minha vida pública, eu tinha um foco, era o ser humano. Né? Então eu tinha isso comigo. Bom, eu, eu, é, se fosse para me fazer uma atividade, não era uma, se eu conseguisse uma emenda para fazer um asfalto, é, não era fazer um quilômetro de asfalto era dar qualidade de vida para aquela pessoa que pegava poeira quando passava um carro na sim, porta dela. Né? Você lembra qual o, o primeiro grande projeto que você fez e chegou em casa e falou cara consegui era isso para isso que eu entrei na política sabe assim o primeiro vou te dizer não foi um projeto foi uma atuação em 2011 em 2011. Sou leigo, tá? Depois você me explica a diferença, é, a diferença e tal. Eu sou meio é. bobão. Tá. Pra... É, não, não, não foi assim nenhum projeto apresentado, tá. mas foi uma defesa tá, pronto, de, um, de, um, de uma causa. Uhum. Em 2011, eu, deputado estadual, a polícia no Maranhão era muito desvalorizada, é, a turma ganhava pouco, é, tinha coletes é, vencidos, né, armamento fraco, carros sucateados. É, teve uma época mesmo. Foi. E a, e os militares resolveram fazer algo que a Constituição Federal nem permite, greve. que é a greve. Já passei por uma dessa, no, no Espírito Santo, né? E o que, é que aconteceu ali? Fizeram aquele movimento porque eles queriam diálogo com o governo, mas o governo não atendia de forma alguma. Então, alguma coisa que o formato que eles viram foi esse. Não, vamos ter que parar. Pra gente poder ser ouvido, que senão eu não vou ser ouvido nunca. Sim. Porque senão eu vou sair de casa para defender a sociedade com um colete vencido. O bandido vai me ah, dar um tiro, eu, eu vou morrer, morrer, minha morrer, minha família. Bandido entendeu? bem armado. Bandido bem armado, polícia desarmada. É... E aí eles resolveram parar. E o lugar onde eles escolheram para ficar parados foi na Assembleia Legislativa. E era um dia à noite, quando eu recebi uma ligação dizendo: olha, os militares entraram dentro da Assembleia. E lá tinham uns 2 mil a 3 mil homens e mulheres. Né? E eu fui para lá. Peguei meu carro e fui pra lá. O que é isso aqui? Não, nós vamos parar e tal, não sei o quê, Por quê? Contaram toda a situação e o governo não quer nos atender e a gente resolveu vir pra cá. E a gente já tá sabendo que o, o presidente da casa, na época, é, já acionou já exército para vir pra cá, para retirar. Força Nacional tal, não sei o que. Eu falei, bom... Como ele não está presente no prédio e eu uhum. sou o vice-presidente, quem está no exercício da presidência sou eu e vocês vão ficar aqui. E aí eles ficaram acampados durante 11 dias, que foi o período da paralisação. Eu me lembro quando... Qual ano, desculpa, né? 2011. 2011. Não lembro de 2011. 2011. 2011. Pegar e botar no Google aí, greve o polícia. O celular não... tá ali no checkmate. Ah, tá... É... Tá Quer assistir com uma qualidade de som melhor e vídeo? Vai para YouTube, tá? Checkmate, cash beleza? Sim, é, né? E aí eles ficaram lá 11 dias. Na época o governo da época é, chamou o exército, veio um general do Rio de Janeiro para cá. É, e eu fui fazer uma conversa, inclusive, com esse general. Que, imagina, o um general do Exército e o um menino de 23 anos uhum. lá. Cheguei lá. Mas com... já deputado. Mas já deputado. Oh, <laughs> falei, ó, né? é. Comandante, olha, eu tô vindo aqui em nome da Assembleia Legislativa, sou vice-presidente da casa, lá a situação é essa, tá, não sei o quê. E assim, há um comentário na cidade que o Exército vai invadir a Assembleia e me preocupa muito, porque o exército são homens armados e na Assembleia estão todos armados. Então, se houver uma invasão para retirar eles de lá, a gente não sabe o que, que pode acontecer Sim. ali. Aí, o general lá sentado na poltrona, na zona dele, lá, falou assim: <laughs> Meu filho, se mandarem eu fazer ordem dada, é ordem cumprida no exército. Aí eu saí de lá com esse recado e voltei para a Assembleia nesse mesmo dia. Preocupado, eu, né? Preocupado. Eu estou no meu gabinete às 8 horas da noite. Tá lá e estavam lá, a família, não era só os militares, os familiares estavam lá e literalmente acampados, com, com barraca. Vai, vai, vai mulher, vai mulher, menino e né? tal. É aqui. Isso, cara. feio, né? E aí eu tô lá quando começa a chegar a informação de que o Exército está indo para Assembleia. Por quê? O Exército tava aqui para intervir. intervir. E começou a passar numa avenida, na Avenida Holandeses, é, como se fosse pegar a Luiz Eduardo Magalhães, que Sim. vai para a Assembleia Legislativa. E passou na frente de uma faculdade que tinha, acho que era, era facan que tinha ali na holandesa, no prédio branco. E começaram a dizer: rapaz, o exército está descendo a assembleia. Quando eu saio na porta do meu gabinete, do lado de fora, tá um alvoroço, um monte de homens já correndo com arma na mão. Eu falei: Meu Deus do céu, guerra civil. <laughs> Onde é que civil eu tô? Não, né? é. Onde é que eu tô? Aí eu falei: Eu vou já me embora daqui é que... <laughs> Aí quando eu cheguei lá fora, e a turma, os militares falaram assim. Neto, só tem você de deputado aqui, é importante você ficar eu, hein? <laughs> Colete vencido. Você <laughs> eu não tinha mais como é, sair. É. Lá eu fiquei. O exército não foi, era realmente um alarme falso. Mas em virtude daquela paralisação se conseguiu abrir um diálogo com o governo do estado, que foi mediado pela OAB, inclusive. Tudo no meio, cruzado Do cruzado. <laughs> né? Foi intermediado pela OAB e ali ah. se conseguiu alguns avanços. Então, assim, se perguntou para mim qual foi o, o primeiro, primeiro grande, feito, grande né? feito eu acho que foi uma participação efetiva no sistema de segurança do nosso estado. Né? Dali em isso, diante mudou tudo. bastante coisa. Daquele ah, momento, melhorou o salário, né? porque aí o governo se viu pressionado em atender ah, também sim, a, é. a demanda da, da turma lá. Então acho que esse foi assim, acho que a primeira grande participação política foi logo no primeiro ano do primeiro mandato, né? Ah, então, chegou, é aqui é que chegou o Felizão e que fez ali, que deu sentido de fato a, a sua luta, né? A de, luta. De, de não substituir seu pai, mas pelo menos tentar fazer o que ele fez, né? É, cara, eu, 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 Léo, é, substituir. Eu te confesso que isso foi algo que, que me perseguiu durante é, um então. bom, tempo, durante eu, um a, bom a tempo. Família ou conhecidos? Geral. Eu acho que tudo, né? Cara? Geral. Rola comparação. E isso machuca. Mas Acontece com, isso quem é, machuca. com quem já tem um mundo, com quem já tem um legado é, e tem um filho. É. Né, que o cara vai na mesma. Carreira é o um filho do Cristiano Ronaldo. Todo mundo espera dele que é, ele jogue igual o pai. Todo mundo quer que o Zé Felipe cante igual o Leonardo. É, exatamente. São dois desafios que a pessoa enfrenta: a, a, a dele próprio, né? Em, em romper, em ter êxito, e essa sombra, né? Que eu pensava, ah, mas é porque é filho de fulano, é é. É filho de... É ah, fulano. mas porque teu pai era assim, <laughs> ah, não sei o que, meu irmão. Meu pai era a minha grande referência, mas ele era ele, eu sou eu, cada um tem seu perfil, cada um né, tem seu modo época de diferente épocas diferentes, mentalidades diferentes, mentalidade amizades, tudo, amizades é, diferentes, desafios, diferentes, né, né, desafios diferentes, a sociedade daquela época é totalmente, totalmente diferente, diferente. Cara, de não, de há, hoje, não há cara. nada pior do que a comparação, quando a gente era menino, eu acho que vários de nós passamos por isso, mas teu primo, assim, assim é. sem maldade. Ali o pai e a mãe é, não estavam com maldade. Sim, era pai. porque ele veio daquela teu criação. Teu primo mais do que sim. você. É, teu primo mais é, do que você. Rapaz, teu isso, não sei é o quê, tá. isso é horrível, <laughs> isso é horrível. E ali eu tenho certeza que nem o pai nem a mãe faz com maldade, mas era a criação que ele tinha e não tinha a instrução para poder não fazer aquele tipo de comparação. Comparação destrói, pode destruir um ser estrói, humano. É verdade. Neto, e no âmbito familiar, como é que foi a aceitação da sua esposa? Filhos, acho que você tem, mas são novos tem, ainda. Tenho né? três, é. Eu tenho uma de 15 anos. Ah, tá. Tenho já um... entende, então. Já, um pouco, já. Né? Tem um de 11. Eu tenho a Maria, né? Maria Fernanda de 15 anos, o João Gabriel de. Oh, desculpa. A Maria Fernanda de 15 anos, o João Gabriel de 11 anos e a Manuzinha de 7 anos. Né? Nossa. É. Oh, Já eu... ensaiam ali dentro de casa ali um discurso, uma coisa assim. Ah, mas o João Gabriel tava dizendo no dia desse, eu vou ser político também. Calma, é né? isso, Calma, aí? rapaz. Aí, Olha, aqui é em casa só... todo mundo vai ser médico. Eu desculpe, todo lugar todo mundo vai ser médico. É, se quiser, é. vai ser, pô, se porque... quiser, vamos ser político. Se quiser, vão ser políticos depois. Né? É depois, porque é vocês quiserem. É eu, não vou, eu não vou. não vou pegar um filho meu e vou dizer assim, ah, porque eu tô na vida pública, eu consegui uma ascensão legal, agora tu vai ser também. É. Não, irmão, ir, se, não for, se não for dele. Sabe? Se não for da vontade dele, se não tiver a entrega dele para isso, não sei o que vou fazer isso com a sim, sociedade sim. e com, principalmente sim. com meu filho. Né? É, não, eu, é eu te fiz essa pergunta em relação ao âmbito familiar. Porque eu sei que tua mulher também agora se abra... acabou abraçando uma causa também né que é o feminicídio e tal Isso, e bem muito luta dela né nisso. então é. e aí eu queria saber como é que foi também contagiar essa galera como é que foi o início né você não vai ser político volta aqui ou se sempre ela te deu ah não sempre deu apoio é. sempre deu apoio porque ela via a gente namorável ela via assim que era um sonho. Era algo, era um sonho ela também acabou pessoal. vivenciando tudo aquilo é. ele, né era um sonho era pessoal normal. meu e aí ela já sabia que estava casa não enganei ninguém <laughs> já sabia não, ele estava colocando pés em um é, não enganei ninguém pois mas é, você falou de família para mim ela é é a base de tudo sabe não concordo é, é. ali e eu, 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 eu tenho em mente que o maior fortalecimento que deve ser feito em toda a sociedade é dessa instituição da família família é base Verdade. né então, se você está forte ali dentro de casa, né, você consegue vencer os desafios que são impostos pela vida no dia a dia. Né? Então, uma família forte, você vai ter né, um, um trabalho forte. E assim, infelizmente, isso. né, cara, isso está sendo colocado em xeque hoje em dia. Absurdo. Né? Absurdo. Como é que pode, cara? Absurdo total, colocar em xeque a, a, o valor da instituição família. Que Sabe, é algo que eu não abro mano, não, não abro, também, a sociedade, é bom saber que a gente está numa é. época difícil, tem sido cada vez mais difícil, a gente entende que sempre tem dois lados, né, da moeda e tal, mas eu acho que a decisão é individual e cada um acredita naquilo que quer acreditar, mas é bom é. saber que vem pessoas que estão no poder com esse mesmo intuito, com a mesma mentalidade da gente, eu de é. fato fico feliz porque muitos se compromete, né? Sim. Você concorda comigo? Rapaz, Léo, vou te contar uma coisa. Eu, eu, eu tava. Fui gravar programa eleitoral. E a moça que tava lá comigo. Foi já fazer... começou o corre aí de você. Já, né? tá no corre agora. É, botei até aqui um, uma tarja pra não pedir voto aqui no programa. Os haters, <laughs> é outro É <papo>, <laughs> que chama o termo. Os haters os de plantão. Haters, ó, é, tá ali tá lá, tá. tá aqui, a ali. Tem a tarjinha aqui. Já pode ter alguém treinado. Ele tá com a camisa. É. Já... Não dá pra ver o número. <laughs> dá, não dá, não. <laughs> E, e ela falou assim, né? Eu tô, tô saindo para entrevistar algumas pessoas que já foram beneficiadas por alguns programas que você já fez, alguns projetos de lei que você já criou. Uhum. E ela falou, cara, eu tô achando muito bacana porque o pessoal se identifica muito com você. Todo mundo que a gente entrevistou, todo mundo trata com muito carinho e tal. Ela virou para mim, não perca essa essa essência. Eu disse a ela, olha, a vida pública, muitas vezes, ela acaba nos tirando do, do foco, do eixo ali, pelos... Pelas coisas que são impostas ali no dia a dia. Né? No, e, meio. no meio. E eu disse a ela, toda vez que eu me vejo é, fugindo da minha essência, eu paro. Eu paro, me recolho e digo para esse, não sou eu. Isso é. acontece comigo quase que diariamente. É, Isso é lá... mais normal do que você imagina. É. Eu acho que para todos nós. É, na é vida luta, cristã, é. quando a gente, por exemplo, decide... É... Ser mais, como é que eu posso dizer, Ramon? Ser mais fiel a Cristo, tentar seguir os caminhos e tal, é uma ser, coisa ser que. A gente, melhor, ser né? melhor, ser, ser alguém melhor. Cara, é uma luta diária. E isso daí que você tá falando bateu em mim, porque de fato, cara, eu tenho passado por coisas assim que a gente de fato é, se vê fugindo da gente. Somos humanos, cara. A Sim. gente erra. Né? então eu, eu costumo até dizer já entrevistei alguns políticos aqui tal geralmente tem sempre um que aponta E ponto falar ah, mas já vi fulano fazer isso fazer aquilo e não sei o que cara todo mundo tem o direito de mudar e de errar também a diferença é que você é uma figura pública né cara e enfim é, eu acho que fica aqui a dica né para quem é. Julga as so pessoas. Somos todos Pedro. Não é, é isso. Somos todos é isso. Pedro em busca de sermos um João. É isso. Né? É. Mais ou menos isso é. aí. Exatamente. É o processo que a gente vive na vida, né? É, acho que é, é... Só que o pessoal possa entender. Eu tô falando do, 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 dos apóstolos. biblicamente. É, né? gente. É calmo. Do era... É dos seguidores de que Pedro ali sempre mais, é. mais agoniado, mais respondão. Ah, e aí... É, é né, impossível. impossível. impossível ela... E tal. E João aquele cara mais... Sensato. mais sensato, ah, né? mais na dele. mais então, ali sensível. Ali, mais né? ali sensível. então a vida nos leva muitas vezes para sermos pedros e a gente tenta ali sempre. É... pelo menos o meu foco é tentar ser o João. mas assim, é exatamente né? isso que está falando essa questão do, do, do se autoexaminar, né? porque tem gente que vai pela emoção a vida toda nas né? situações, né? ainda demora a, a ter essa essa coisa de brecar e espera aí isso aqui não sou eu, muito bem colocou, né? Mas é importante, irmão, que todo mundo se permita se é, auto-identificar, se auto, se auto é, digamos assim, entender que certo momento da vida você pode acabar fugindo da linha e que você Mas é. deve parar, refletir e dizer assim: não é esse o caminho, deixa eu voltar uhum. aqui porque pode ser que às vezes você vá tanto que para voltar vá se tornando cada vez mais difícil. Então, eu acho muito importante o ser humano estar tá sempre fazendo uma reflexão sobre si próprio, eu né? E, e na vida pública, aqui no meu caso, a gente acaba olhando tanta coisa, tanta mazela no dia a dia ali acontecendo que às vezes você vai ficando frio com aquilo, né? E aí é quando eu digo assim, epa, esse não sou eu, Sim. né? É, volta aqui. Eu confesso para vocês que depois da morte do meu pai eu fiquei um cara um pouco mais mais seco fiquei eu a era amadurece, né, é, eu a madureza né eu era aquel, eu era aquele aquele adolescente que assistia é, chiquititas e chorava com a cena de romance né e, então assim depois da morte do meu pai pouca coisa me, me faz chorar né mas chorar mas Perder a sensibilidade para Sim. com o próximo, saber se colocar no lugar do outro. E eu costumo dizer o seguinte: para quem está na vida pública, se você não tem a capacidade de se colocar no lugar do próximo, Empatia, né? cai fora. Não é teu ramo. Sabe? Eu, eu, eu tenho alguns projetos de lei. Algumas pessoas até me perguntam se eu tenho algum filho ou parente autista. Eu não tenho. Eu apenas me coloquei no lugar daquelas famílias. Eu tenho várias ações voltadas pro mundo azul para os autistas. E na verdade quem me ganhou para essa causa foi um jovem chamado João, filho de uma amiga chamada Poliana, Legal. que eu não sei o que é, não sei dizer o que é, mas eu tenho algum conexão. alguma conexão, alguma ligação e é com preciso, os autistas Neto, e, é uma causa e não é que nem e não é de tudo. agora, ah, então. sabe? É, ontem, ontem eu conversando com a minha esposa ela tem um parente que é autista e ela dizia, a gente comentando isso, dessa minha ligação, ela dizia Lembra quando o Vitor era pequeno e ele já era assim muito ligado a ti, né? Hoje ele já tá, tá fazendo direito, inclusive, é autista. Oh. Né? Ele, ele era pequeno e ele já tinha assim uma ligação contigo. E... Porque eu contando para ela alguns casos que estavam acontecendo, agora até durante o período eleitoral. Sim. Eu entrei numa casa essa semana no Monte Castelo. E o, o pai foi me buscar, falou assim: Ó, oh, meu filho é autista, ele já tem trinta e poucos anos, falou lá a idade e tal. Eu falei, eu posso ver ele? Pode. Aí fui e entrei na casa. Aí eu comecei a falar com ele, o pai falou assim: Ó, oh, ele não se comunica. Aí ele sentou no sofá, o rapaz. É. Aí eu falei assim, eu posso te dar um abraço? Aí ele levantou, veio, me deu um abraço, eu falei, eu quero um abraço mais forte. Aí ele apertou. Desabraçou e saiu correndo. Sim. Eu cheguei em casa contando isso pra Sim. ela. E ela lembrou desse parente dela, Sim. olha lá atrás é. e tal. E assim, eu, eu, eu criei uma lei na Assembleia que é a Lei Antifogos. Que proíbe a comercialização e a soltura de fogos de até acima de 100 decibéis. Ah, Eu soube disso. É. Pronto, é uma lei Sim, de minha alegria. Né? Parabéns, irmão. Por quê? Porque já tiveram autistas que tiveram crises convulsivas. Sabe? Passaram a tomar medicamento nunca mais deixaram de tomar por conta desse som do foguete que eles ouvem. Sim. Só quem já, que já teve né? caso de animais, gato, cachorro, que infartaram por conta dessa zoada. Por quê? Porque tem hipersensibilidade auditiva. Sim. Idosos, já vi idosos, casos de idosos, cuidadores de idosos já me falaram de idosos que entram para debaixo da cama por conta do som do foguete. Então, assim, a gente criou essa lei proibindo aqui no Estado do maranhão a comercialização de fogos de artifício é, acima de 100 decibéis. Vai proibir, Neto? Né? Não, abaixo de 100 decibéis você vai lá e toca. E tem uns né? hoje tem, já, mas já, já Tem Tem que se e adaptando. Tá? E, o, o, e o que foi que eu resolvi fazer? Eu já fiz uma ação na Deodoro, na, fiz outra no Espigão, fiz outra numa praça no Viais. Vamos fazer essa semana no Parquinho da Litoranha. Uma cabine acústica, aonde a gente reproduz dentro dessa cabine acústica o som. Que o autista, ou que o pet, ou que o idoso com hipersensibilidade auditiva escuta quando solta o ah, foguete. Um tá pra galera ter noção. Pra galera real. ter noção real do que é. Que Porque o que eu ouço é assim, ó. Pu, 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 sim, pum. sim, sim. O que eles ouvem não é isso. É um som ensurdecedor. Tô aproveitando e convidando vocês pra dia 2, 7h30, 19, 19h30, lá no parquinho da Litorânea. Nós vamos estar tá com a cabine lá fazendo Legal. essa experiência. Teve uma moça que disse assim: Ah, minha cadela, ela. Foi no. Uma praça aqui no Vinhais. A minha cadela, toda vez que solta foguete, ela corre pra cima de mim, me arranha todo e eu brigo muito com ela. Eu falei: quer ouvir o que ela ouve? Quero. Aí ela ouviu, saiu lá de dentro chorando, foi, mesmo? foi chorando e disse assim: nunca mais eu brigo com a minha cachorra quando soltar eu foguete. Eu foguete, eu vou, que... vou acalentá-la. Mas assim, Neto, é, é, eu acho, eu não sou anti-animal, alguma coisa, eu amo os animais. Não tenho cachorro por isso, porque eu não, não quero dentro de um espaço de apartamento. Minha filha chora querendo. É Mas meu também. Eu não tenho cachorro em casa também. É, eu, então. Eu tenho, eu tenho na, na propriedade nossa ali. Não rural, pode ter, não tenha, cara. É né? tipo isso. É. é um respeito ao animal. É. A propriedade rural nossa eu tenho cinco. <laughs> é é, é, é. <laughs> Mas não, eu, eu tô puxando esse gancho para parabenizar você conseguir olhar para um lado que hoje as pessoas estão puxando muito pro animal, cara esquecendo um pouco, de fato, do ser humano. Do ser humano. Isso. Sabe, eu vejo pessoas catar animal aí, cara, cheio de ferida e tal, e não tem coragem de fazer a mesma coisa com o ser humano. Sim. Eu puxei esse gancho que não tem nada a ver, mas em relação ao cachorro e um que o autista sente uhum. quando escuta, um, um, uma senhora com hipersensibilidade. E, cara, eu, eu queria até te fazer um pedido já que você tá à frente disso. Que, sabe, que semeie isso mais em relação ao ser humano que tá precisando tanto. É tanto venezuelano nessa rua, cara. Sabe, precisando. Eu, quando eu posso, bicho, eu deixo. Não é bom, mas o coração fraco, né? A gente deixa um dinheirinho e tal. Muita gente precisando. Mercado Central, tem dois amigos que estão fazendo grandes ações ali, cara, de distribuição a, de alimentos. A gente faz toda quarta-feira, tá. ah, na, na tá, Deodoro. Né? Eu faço na ah, Deodoro. A gente já sim, faz a gente há alguns uma, anos a gente já. Rua, lá. É lá a gente é. distribui toda quarta-feira 200, 200 sopas lá. A gente faz Legal, o sopão né? toda quarta-feira. Nesse período de campanha eu não estou indo, porque a legislação não é, permite, me velho não sim. permite que eu esteja lá, mas a equipe do nosso instituto está lá toda quarta-feira. Né? E fora do período de campanha, eu estou lá já há alguns anos lá. Né? Mas sabe o que é interessante nessa ação do sopão que a gente faz toda quarta? Mais do que a sopa, vou dizer isso porque eu ouvi isso de morador de rua. Ele virou para mim, Neto, mais do que a sopa. É a atenção que vocês dão pra gente aqui. É, porque além de Os caras ficam invisíveis e de fato. Invisíveis. É isso invisíveis. mesmo. E aí, é, um negócio interessante que você tava falando de ter sensibilidade com o ser humano. Outra lei muito simples pro, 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 pro autista que nós criamos foi o seguinte. Eu comecei a ouvir alguns relatos de alguns pais que disseram assim. Levei meu filho no cinema uma vez. Ele levantou durante a sessão, começaram a gritar com ele porque ele levantou, ele é autista, né? Então sim, ele não são imperativo né? muitas vezes é, não consegue ficar quieto e tal. Eu falei, vamos ter que resolver isso. Porque aí o autista não ia no cinema. Então nós criamos uma lei onde obrigou os cinemas a terem pelo menos uma sessão por mês adaptada para que os nossa, autistas. Cara. De forma muito simples. Ele vai diminuir a luminosidade da tela. Ele o vai volume, diminuir o volume, fazer. retirar a propaganda antes do, de começar o filme Sim. e permitir a circulação no cinema. Deixar cara, à é. vontade, deixar à vontade. Tá funcionando. É, cara, tá. tá eu enchendo, fui na primeira, né? tá. Que legal, Sempre cara. tem, eu fui na primeira, inclusive. E eu fiz questão de ir na primeira que teve, foi no, no Shopping do São Shopping, porque eles começaram a fazer antes da lei entrar em vigência, porque quando a lei é publicada ela tem um período de adaptação para uhum. poder ela começar a valer. E eu fui porque lá a gente começou. Era no, muito novo pra todo mundo. Tinham, não sei, uns 200 autistas lá na, na sala de cinema. Caramba! É. E lotou. lotou. <laughs> e aí foi assim: eu ia conversando com os pais, como é que tá o som? Aí eles, não, pode diminuir um pouquinho mais. Aí eu ia onde o gerente do cinema, que tava lá, também. Né, muito sensível, ele. a causa acompanha, ó é, oh, tem que, vez, tem né, que diminuir tem um sim. pouquinho mais. Ali, estou fazendo toda a adaptação. Legal. A luminosidade da tela, como é que é? Pode aumentar? Não, diminui. Tal. Então, assim, é você poder proporcionar que eles tenham também o seu momento é, de lazer é. sem ter o dedo apontado. Inclusão, né? É, é, é inclusão. Ali você não está excluindo, ali você está incluindo, você está permitindo sim. que ele tenha o um momento de lazer dele. Né? É As bom. escolas melhoraram muito também em relação a isso, né, Bem, Eita, Marléu, mas eu escuto muita reclamação. Sério ainda? Muito, é. Muito, muito, não é pouco. Não é pouco. Você Essa semana que mesmo me procuraram na Assembleia. Ah. É, já, os pais já estão meio que orientados assim: ó, não diga que seu filho é autista, só na hora mesmo que chegar, claro, aquele... é. porque se você disser que é autista, vão botar alguma dificuldade, já vão começa começar. A dificuldade. Tá, tá demais. Inclusive, eu levei uma proposta para o, o, o deputado federal Juscelino Filho, o senador Everton Rocha, que pudesse abrir uma discussão dentro do, do Congresso Nacional para que o repasse às escolas públicas elas se ela tiver com um aluno matriculado que tem algum tipo de deficiência que esse o repasse é por aluno e que tem uma aba lá de que essa escola tem x alunos matriculados com deficiência que esse repasse por aluno no caso de deficiência seja maior do que o aluno que não tem deficiência porque uma criança autista dentro de uma escola ele precisa de um acompanhamento sim, de perto sim, sim. então a escola não vai conseguir manter Aquele aquela criança, se ela não tiver um suporte financeiro maior. Então, o MEC pode fazer isso. Legal. Né? Adequar então, e fazer é, ser... Existe uma fala assim: você trata os iguais de forma igual e o desigual de forma desigual, para que todos possam ser tratados de forma igual. Igual, sim. Né? Lógico. E, Legal. cara, é um sim, grande sim. feito, de fato. É, já conversei aqui com pessoas que levantam bandeira também, a Gisele, né? É, a ainda estava com o podcast aí falando só sobre isso. E a gente vê que de fato, cara, o autismo ele tava um pouquinho esquecido. E as pessoas precisavam, de fato, é, abraçar a causa, cara. Sabe? E além do autismo, eu queria que você contasse um pouco, cara, da causa aí do feminicídio, como é que entrou isso na tua vida. De, de, teve alguma coisa familiar que te despertou? Como é que foi isso? Teve, Léo. Não foi familiar, mas foi de uma pessoa próxima. Uma moça chamada Girlene, que trabalhava comigo e o ex-marido deu 18 facadas nela. Caramba. Foi aqui em Passo do, do Lumiar. Ela trabalhava na minha equipe. Eu Sim. Saio, né? na mídia, foi o né? maior saio... bom, saiu. saiu foi foi tem, tem quatro anos isso. Ela recebeu 18 facadas do ex-marido, mas ela viveu. Ela viveu e ele foi condenado. Né? Ela viveu porque ela lutou muito, literalmente oh. lutou para viver. Não, é só Deus, meu irmão. 18 é, facadas, dezoito facadas. E não pegar um órgão vital, nada. Ela, né? ela me contando, ela dizia assim: Neto, eu comecei a gritar por socorro, mas eu percebia que nem eu mesmo ouvia a minha voz. Depois a gente foi ver que a primeira facada perfurou o pulmão. Então aí ela, ela por isso que ela não tinha força para gritar o pedido de socorro. Sim, e a hora que ela conseguiu se desvencilhar dele, a última facada que ela pegou foi na canela. E ele não conseguiu tirar a faca da canela dela, acho que a mão já é muito suja de sangue. Ela tirou a faca da canela e nice. fez assim para ele. Quando fez assim para ele, ele saiu correndo e foi o tempo que ela conseguiu só ir cambaleando a porta de casa, muito sanguentada. Caiu no chão, levaram o socorrão. E dali ela começou uma vida. uma luta pela vida, né? E a partir daquele momento foi que me deu assim o o estalo, peraí. Tá na hora de começar. Tá na a hora mexer. de começar a mexer com isso, sim. Né? E porque tem um ditado que diz assim: "Em briga de marido e mulher, então ninguém mete, mete a, a colher", a colher. Né? Tem, Hoje tem... em dia eu acho que Cara, não pode quando parte para ser violência, tem que meter a colher sim, sabe? Porque ontem foi a Girlene, hoje pela manhã eu estava no fórum fazendo uma audiência de instrução criminal como advogado para uma senhora que foi agredida pelo, pelo marido, né? E, então assim, ontem foi a Gilene, hoje foi essa senhora que eu estava lá, é. amanhã pode ser a sua mãe, a sua irmã, minha sim, filha, sim, e sim, se sim. for uma delas e ela gritar por socorro, a gente vai querer que alguém vá lá e preste socorro para ela. Então assim, eu, eu tenho hoje uma atuação legislativa nesse sentido, a gente tem algumas leis criadas, né? Tanto do âmbito informativo, hoje Todo evento cultural e esportivo financiados com recursos públicos deve obrigatoriamente, dentro do seu orçamento, ter lá a planilha que, de, de despesas para fazer informativos a respeito da violência contra a mulher. Ah, tá. Dentro né? do evento. Dentro do tá, evento. legal, né? Legal, tem, tem que ter, obrigatoriamente, todo evento público no Maranhão hoje tem que ter informativos sobre violência, porque tem que ficar falando, sabe? Os síndicos são obrigados a, a, são obrigados a, a reportar a, a reportar à sim, autoridade policial. Sim. Tem uma outra lei minha aqui no Maranhão que homens condenados por crimes relacionados à Lei Maria da Penha, até que perdurem a sua condenação, eles não podem ser contratados pelo poder público, nem como cargo comissionado, nem como efetivo, se ele tiver passado no concurso público. É você tem que endurecer, cara, você tem lógico, que endurecer. Lógico, lógico, é, lógico, é, né? é. É. E aí eu faço um trabalho também como advogado pro bono né, de graça para algumas famílias de baixa renda que tenham tido casos de feminicídio dentro da sua casa, elas não eles não têm condição de contratar um advogado para acompanhar todo o processo. A gente vai lá e faz a atuação, né? Já tive alguns casos aqui há pouco tempo. Foi 2020, 2020. Sim. Teve um caso de feminicídio aqui em São Luís, uma moça que Namorava com um cara de São Paulo pela internet, aí ele veio Caramba, pra cá, passaram 18 dias aqui, em três hotéis diferentes, no São Cristóvão, e ele matou ela enforcada com o cabo do notebook. né, Fomos fazer o júri popular, conseguimos a condenação, foi condenado mais de 20 anos de, né, de reclusão. Então, assim, a, é, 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 isso está acontecendo muito. Né? E eu acho que a sociedade tem que se unir em torno disso, porque essa não é uma causa de eles contra elas. Isso é uma causa da sociedade de bem que entende que ninguém pode tocar a mão em outro alguém. Sim. Né? Então é inadmissível. eu tenho emprestado a minha voz. Sim. Né? Eu sempre pra vi muitas causa. mulheres nessa luta e tal, e sempre senti a falta de uma, de uma voz masculina também. Verdade. Né? E nada mais justo, nada mais justo que a gente, né, ser espelho para outros, para outros venham, homens. Né? Eu né? concordo. E, e tenho tem feito esse trabalho para achar da minha voz, né, para muitas mulheres, né, sendo mais essa voz ali em defesa delas. Sim. Tem algum, alguma coisa aí que você pode já dar um spoiler do que tá vindo, de repente, em relação a uma nova causa que você está vendo que está em ascensão, que de repente a gente ainda não prestou atenção, mas você que está no meio já viu. E, por exemplo, é, crime virtual, eu sei que está muito em alta. Aqui no Maranhão, é, principalmente, eu tenho visto caso e caso o LX da vida aí, cara. Eu não sei o que pode ser feito de repente, né? Também para começar a abranger essa área. É. Existe uma legislação hoje de crimes cibernéticos, né? Sim. Aprovado no Congresso Nacional, que é uma. É um tema de legislação federal, né? Mas que ainda é, é muito difícil a, a, a efetivação. Do cumprimento de uma lei de crimes cibernéticos, sim, né? Porque sim, parece sim, que essa cara, galera tá sempre um cara. passo é, na frente, cara. né? É, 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 verdade. É, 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 parece que tá sempre é um sempre passo na frente ali. O cidadão é leigo ainda, ainda mais aqui, né? É, é muito leigo na, na, nessa área. Eu e... falo assim: fica a semente aí, né, cara? Também é, eu também na frente com essa atenção. Eu testemunhei, por exemplo, um, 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 um LX. cara ia vender, um amigo, um colega meu ia vender um iPhone. E aí, tinha um cara conversando com ele e conversando com o cara que ia comprar. Certo? Fazendo, a aí, ponte. fazendo a ponte. Aí ele fez o cara que ia vender se encontrar com o que ia comprar. Nisso, que eles se encontraram, nesse, nesse meio tempo, ele falou com o cara <laughs> pra ele passar o pix para ele. Ele passou o pix e, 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 e pagou. Deus perdeu. Celular. Aí, não, era, era, era pra tu pagar pra mim. Oh. Aí ele, não, já paguei. Aí ficou, foram pra delegacia, eles não tinham como resolver. É, enfim, estudo, é mais uma. Ainda né? é mais quando é Pix. É, é. Acho que é mais uma causa aí pra no futuro cara, dar uma endurecida, ver o que, que de repente é um diferencial teu também que você vai começar a fazer aí. Anotado. Anotado, né? e, né, tu, pode eu falar. O que eu achei legal, falar. uma observação que eu achei legal da. da, da... Da causa, né? É, pelo que tu já falaste. Não, não foi algo assim que tu escolheu, né? Aconteceu. Aconteceu. Não foi é, assim. isso que eu acho legal. Eu vou nesse tema, porque esse tema é popular? Não. Sim. Aconteceu, veio. Né? Veio, eu, eu entendi contexto, a necessidade. Isso. isso. Neto, é. hoje tu te dedica 100% a, a essa vida, ou você continua advogando? Você falou há pouco que estava numa peguei. audiência. Tava no e tal, É. é. Eu, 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 hoje a gente trabalha com advocacia, né? Eu, eu sou apaixonado pelo campo também. Ah, né? Você, é, você é agrupou é, isso? A, a gente planta um pouquinho de, de coco d'água. Essa cara. água de coco que você sim, bebe na litorânea lá. É, a, gente que, é, que a, a gente que rala para produzir. Não né? É brincadeira não? Eu é não, produção. Aí, né? Não, né? Né? É não, é difícil aqui no Brasil então com, com o óleo diesel que é o que a gente utiliza né? nas máquinas. Nesse preço, as alturas, adubo. Eu lembro quando eu, eu comprava a tonelada de adubo a R$ 2.500, hoje é R$ mil reais a tonelada Sério, de adubo é, é, é. Não é fácil, não. E aqui no Maranhão tem pouco incentivo para produção. produção. Pouco incentivo para produção. E bastante terra cara. Devia ser o contrário, né? Devia ser muito Verdade, né? verdade. Mas aqui incentivo para produção é quase zero. Praticamente o que vocês comem aqui de, de, de tomate, de hortaliças, de, é tudo de fora, cara. É tudo de fora. Tem algum canal direto? É, a gente aqui de fora que consiga estar tá conversando contigo, é, enfim. Tem, o, o meu Instagram, ele é aberto, né, eu recebo muita mensagem Vai lá, lá não, eu faço questão, fácil, eu faço né, questão de eu mesmo responder muita coisa, tá. inclusive, em virtude disso, foi que, acho que há um mês atrás, eu recebi a mensagem, eu estava vindo de viagem no interior, quando eu entrei em São Luís, que abri lá, tinha uma mensagem de um rapaz de 15 anos que via a minha atuação é, em defesa das mulheres, um áudio de um rapazinho pedindo socorro, oh, rapaz. porque o avô dele tava drogado dentro de casa, ameaçando a mãe dele de morte. E aí você imagina você ouvindo aqui é, do né? áudio. Foi o que eu fiz? Fui lá. Foi mesmo, aqui, aqui, amigo, aqui em São, São Luís, na Liberdade. É. Na Liberdade Fui lá e. Opa, foi Deus também. Tu consegui pegar o áudio foi, do cara na hora foi. ali, né? Fui lá e cheguei lá com o carro da polícia. Tirei a mãe dele de lá de dentro, levei na casa da mulher brasileira. Era uma relação muito conturbada ali. Você viu o clima. Quando eu cheguei lá, o irmão mais velho desse rapazinho que mandou mensagem para mim tava dizendo, se ele encostar o dedo da minha mãe, eu meto uma faca nele. uma avô, família, entendeu? Sim, então, sim, sim. Eu só fiquei pensando assim, meu Deus, se não fizer alguma coisa agora, amanhã Amor eu amanheço demais, e tá lá na notícia, a família se mata dentro de casa. Sim, não, não, não peraí. Aí. aí fomos, aí eu insisti com ela, inclusive, que ela... Que ela saísse de lá aquela noite, eu disse, olha, eu pago o hotel pra senhora, fica a senhora, seus filhos. Ela, não, eu não vou sair de dentro da minha casa, ele tem que sair e tal. Mas enfim, conseguimos uma medida protetiva para ela, e se conversou com ele, ele foi pra casa de uma irmã. Pra tentar resolver Sim, aquilo tá da melhor forma possível, tá, né? Fácil não é, né? Não, Só que não Porque você é. tá, a sua cara exposta não o tempo é, todo, tá em meio de grandes problemas, né? Mas sabe, Léo, o que eu não ia me perdoar era se Puxar no outro dia amanhecesse eu li, passou essa passou né, por cara. mim, ó. É, o menino socorro. E você <laughs> conseguiu entrar na mensagem, ah. escutar, e você tem o poder, de fato, né? Pegar uma polícia e fazer sim, né sim. Só que hoje você é um cara que precisa andar com segurança, ou ainda dá pra andar tranquilo devido ah, a esses. P... Eu, eu, eu tenho calças. segurança. Sim. É, JC. Ele anda comigo <laughs> pra Jesus cima Christ. e pra baixo. É, é, é Jesus aí. Aí. Cristo. É exatamente é isso aí. É isso aí gente é, é a gente está né? quase chegando ao fim, eu queria aproveitar esse finalzinho, pra galera lá de trás que começou igual você, que pretende começar. Você começou com 22. Foi, é. Tem gente que tem isso no coração e de repente quer fazer uma ascensão, uma carreira política e tal. Qual é o grande, 22, né? Porque nos 16 anos ele já é, tava então, lá é... atuando pelo... militando politicamente. <laughs> Qual é a sugestão do Neto aí para essa galera que tá começando, respirar a política, um conselho seu aí pra juventude, um conselho? Se achar que a vida pública é para estar tá recebendo alguma benesse pra achar que vou estar tá entrando ali, vou estar tá de boa, cai fora. É, agora é. que eu vou mudar de vida. Agora, cai fora, <laughs> irmão. Cai fora. Porque a vida Muito pública é pra falando... você se dedicar pra ela. É pra você Só não viver. Dele, quase a... 24 horas. Você recebeu uma mensagem e devia ser a noite. Era 11 horas da noite. 11 horas Entendeu? da noite. É para você se dedicar também pela vida dos outros. Você acaba abdicando mão, algumas vezes, da, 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 do seu convívio familiar, mas é um sacerdócio. Né? Se você entender que é isso que você quer, entre e contribui. Se entender, não, eu vou entrar, eu acho que é legal, só, só por é... achar que é legal, não, é... irmão, cai Sim. fora. Cai fora. Dá mas mais se... trabalho do que tu pensa. Dá mais trabalho do que tu <laughs> pensa. Mas se quiser fazer a diferença, Sim. pode vir. Aqui é o caminho. Sim, e eu acredito que a política é um meio de transformação social. Concordo. É, eu acho até que é, assim, é muito válido essa, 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 essa posição, cara. E assim, pessoas como você é, mostrar isso não só com palavras, né? você mostra isso com atitudes, com ação. Então quem, quem se aproxima de ti vê, consegue ver. Quem está há mais tempo também vê. Porque teoricamente o que se tem na maioria da, das pessoas, a ideia que se tem é que todo político é igual. É, é que é assim, vida, a eu, não, eu, eu não levo almoço para janta, não, sabe? Eu tava um dia desfazendo fazendo uma carreata. Sim. E aí o rapaz lá revoltado com a política aquele negócio, né? Uhum. Mandou um xingamento. Aí eu, peraí, peraí, aí, para o carro aí. <laughs> Acabou a festa, para o som. Pera aí, não, pera aí, meu irmão. Por que tu tá me xingando? Ah, porque é mais um político né? Aqui, ó. Aí, deixa eu te dizer a primeira coisa. Todo ramo tem gente que presta e tem que não presta. Na política tem, dentro da igreja tem, na delegacia tem, no judiciário tem, dentro do hospital tem. Eu trigo e o joio lá. Todo canto tem. Eu acordo cedo, pego o sol na moleira, tenho família, gosto de respeitar as pessoas e gosto de ter respeito. Né? Eu não levo almoço para pra janta não. Agora, se quiser discutir política comigo, eu discuto com qualquer pessoa. Qualquer pessoa, dizer respeito não, eu zelo muito pelo respeito. Não, tá respeitar certo, a pessoa né? e você é ter o, isso, teu né? ter o respeito. Está, hoje, isso é um problema, né? É uma coisa é... terrível. O, o nome né? político hoje já atrai isso, né, cara? Já Ser atrai. Um político, é, né? de imediato. Não é por isso ali. que eu te perguntei lá atrás sobre como tua família lidou com é... isso, esse negócio todo. Porque Mas, sabe olha, que não é caro. Cara, né? Léo, graças a Deus, eu, eu minha esposa até colocou no Instagram dela um dia desse, ela tava aqui no sinal. Panfletando, pedindo vódos. Né? No... Ela veste a camisa. Ela mesmo. Veste a e ela escreveu, ela é tão gostoso ir pra rua e, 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 e falar de você, porque. É, a gente vê que tem uma, uma diferença. O né, pessoal que acompanha hum, né, recebe bem. Acompanha, né? É, recebe bem. Né? E, e, e é isso, porque que legado que eu vou deixar para os meus filhos, Sim, se não for, claro. se não for é, disso. Sabe? Quero, quero que eles andem de cabeça erguida Mas, em todo né, lugar. Tá a gente começou esse aí. papo ah, falando de valores. Falando de <laughs> valores, é. Sim, cara, Então, nada mais justo do que, assim como político, ser é espelho, você é espelho para seus filhos. meus bom, filhos, tá principalmente outro, né? meus tá. filhos, gente Maria, eles ali são. É, referência. É, mesmo. eu vejo a gente a referência na vida dele, sabe? Então eu só quero que eles Bom, olhem é, bem. É, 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 por outro lado eu fico imaginando assim é, é, de outras situações com outros personagens da, do meio político, né? Que, que tem, que, que faz a, a, a trajetória contrária, né? Os caras Sim. não são éticos, os caras são, são envolvidos com muita maracutaia. Cara e as famílias desses caras. Bicho? Pois é. Sabia que, que eu já fiquei perguntando isso, Romanos? Não é que é um não acredito, é filho? Sangue frio, sangue frio. Eu acredito, né? Neto. Mas vamos gente... falar de coisa boa, né? É, vamos falar de coisa <laughs> boa. Deu milhão de coisa ruim, já basta <laughs> tudo que a gente já vem passando por aí. Não, vamos agradecer, vamos ser gratos. Uhum. Eu com problema estou agradecendo, né? Eu acho que o princípio é esse. Mas Neto, é é, a gente está chegando ao fim do nosso bate-papo. Eu queria de fato te agradecer por vir contar um pouquinho da sua essência, da sua história. A gente não pode aqui estar falando sobre política propriamente dita, mas eu sei que você vem para candidato, né, de deputado estadual. Eu queria te desejar sorte, que você continue com esses conceitos básicos e cristãos que eu sei que, que, que estão em você. Fiquei feliz com o que eu escutei, estou te conhecendo de perto hoje, já te conheci, obviamente, da mídia, da... você é um cara atuante, a gente sempre está vendo aí seus feitos. E dizer que você pode contar com a gente, que a gente está junto nessa caminhada. E que Deus abençoe, cara, a sua caminhada, que a essência permaneça aí para você. Obrigado, obrigado, meu. Deus abençoe Valeu, de mesmo. coração. A gente é, vai terminar com louvor. Eu ia pedir. É, <laughs> eu ia pedir. A gente vai, vamos ver que o irmão Se eu, se eu souber esse eu, eu faço um. O eu não, Marrone também. Aí, eu não faço um Ramones, mas eu faço um, um Marrone <laughs> viu? Agradecer a querida Ellen também Que propiciou esse, esse encontro da gente Viu, Ellen? Obrigadão mesmo Vamos lá Cobre-me Com tuas mãos Com poder, vem me esconder, Senhor. Se o trovão e o mar seguendo, vem sobre a tempestade. Eu voarei. Sobre as asas tu também, também és eu. Descansarei, pois sei que és Deus O santo dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem, debaixo de tuas asas é o meu abrigo. Meu lugar secreto, só tua graça, graça me basta, tua presença prazer. é o meu prazer. Só tua graça, graça me basta, tua presença prazer. é o meu prazer. Senhoras e senhores, neto evangelista, <laughs> valeu, obrigado pela presença. Até a é aí, próxima irmão. quinta Valeu. às 18 a gente se encontra aqui ao vivo todas as quintas. Agora também a gente está com o quadro Léo visita em breve Léo e Ramone visita. É, a gente está é. indo até amigos, empresários, visitando uhum. eles, fazendo ao vivo, mostrando como é que funciona o negócio de cada um, contando como é que cada um conseguiu chegar até ali. Está sendo bem legal, cara. Ah, então Entendeu? depois vocês vão beber água de coco comigo na roça lá, para vocês verem como boa, é que boa, funciona lá. As yeah. <laughs> Vamos as Vamos, Valeu, está? gente. Já aceitamos. Até a próxima quinta, então. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Se inscrevam, compartilhem boa, o conteúdo. Boa, boa, é isso aí. Dê o like também. Boa.